Sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje vamos explorar o mundo fascinante dos oceanos. Você já ouviu falar do dragão marinho comum? Prepare-se para mergulhar em um mundo encantador e cheio de informações interessantes. Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like, comentar e compartilhar o vídeo para continuarmos trazendo mais conteúdos como esse. Vamos lá! O dragão marinho comum é um peixe ósseo que pertence à classe dos actinopterígios. Seu nome científico é Phylloptereix taeniolatus. A seguir vamos aprender algumas curiosidades sobre essa espécie. Curiosidade número 1. Você sabia que o dragão marinho comum é um parente próximo do cavalo marinho? Incrível, não é mesmo? Ambas as criaturas pertencem à família dos Cygnatida e compartilham algumas características semelhantes. Curiosidade número 2. Esses peixes de aparência delicada são encontrados exclusivamente ao longo das costas sul e oeste da Austrália. É fascinante como essas criaturas se adaptaram a um ambiente específico e único. Curiosidade número 3. Apesar de sua aparência graciosa, o dragão marinho comum pode crescer até impressionantes 45 centímetros de comprimento. Imagine encontrar um desses nadando ao seu lado. Curiosidade número 4. Assim como o cavalo marinho, é o macho do dragão marinho comum que é responsável pela gestação dos filhotes. Essa é uma característica bastante incomum no mundo animal. Enquanto está grávido, o dragão marinho comum realiza movimentos suaves da cauda para ajudar a oxigenar os ovos e garantir seu desenvolvimento adequado. Além disso, ele se camufla perfeitamente em seu ambiente, graças às estruturas semelhantes a algas que cobrem seu corpo. Curiosidade número 5. Enquanto os cavalos marinhos possuem uma bolsa onde carregam os ovos fertilizados, os dragões marinhos comuns são diferentes. Eles não têm uma bolsa, mas possuem uma região esponjosa na parte inferior da cauda chamada de placa de incubação esponjosa. Trata-se de uma área composta por cerca de 250 pequenas cavidades em formato de copa. Quando a fêmea transfere o ovo para essa região, ocorre a fertilização. É como se essas pequenas cavidades funcionassem como uma espécie de berçário para os filhotes em desenvolvimento. Não é incrível como o dragão marinho comum nos surpreende com suas peculiaridades? Essa espécie mostra que a natureza é cheia de surpresas. Espero que tenham gostado de conhecer mais sobre esses fascinantes animais marinhos. Se vocês curtiram o vídeo, não se esqueçam de deixar o like, comentar, compartilhar e se inscreverem no canal para não perderem os próximos conteúdos. Obrigado por assistirem e até a próxima!